mais duas luzes, se tiver algum. Mas você não pega fogo, tá? Achou? Use o Gilles. Quem? Use o Gilles. William Gilles? William versus Gilles. William versus Gilles. William Player 1, Gilles Player 2. William Player 1. William Controle 1. Você é o William. Eu não quero! Tá, vai dar uma tá dando, hein? Roberto Lourenço, e Roberto Daimon, beleza? Estamos de volta aí, acabei de fazer a minha luta pela luz, já estou eliminado do torneio, joguei contra o miserável do William. Temos aí muita treta versus Tubarão, 1-0 por enquanto no placar aí. Muita treta jogando de Old Kane. Aqui, qual luta eles vão puxar para a próxima? E leva aí, ó, muita treta, mais um round, mais uma fichinha, 2-0. Essa chave challenge. O Billy é bem chato de... ele é muito... joga muito bem aí com seus grapplers. Agora dependemos... de lutas da Winners para continuar a chave Losers. Tubarão tem a Life Lead nesse exato momento. Muita treta não quer pra cima, Tubarão é tranquilo também, a vantagem é dele, o round é dele. Conseguiu cortar, faz a pressão, muita treta. Miserável, vem me enfrentar. Pablo Santos. Tubarão aí tentando vir pra cima do Ken. Pablocos chamando todo mundo pro fight aí no chat. Tenta ir pra cima aí, muita treta. Vacilou. Ronda puniu. Consegue passar muito bem pelo Hadouken ali. Mas o Dói leva aí o Tubarão para o terceiro round. Estou online agora. Boa sequência, muita treta, passando por trás ali, dando a rasteira no Erronda. O Erronda tentando vir para cima, difícil para o Erronda essa luta. Mas o Tubarão joga muito bem aí. Tá conseguindo se virar muito bem contra esse Ken aí, do muita treta.
conseguiu passar no Tats. Tenta avançar devagarzinho, tenta buscar espaço, sem defesa. 3-0, leva.